Olha, como vocês podem observar, nós estamos numa livraria, mas nós não viemos comprar livros. Você gosta de livros? Gosto, mas hoje eu vim pra ver a banda Calypso. Olha aqui, que demais, estão lançando disco, vão fazer uma tarde de autógrafos, o que é muito bacana, e você é muito fã? Muito, 10 anos já. Pô, eu faço uma declaração de amor pra Joelma aqui. Joelma, eu te amo muito, meu sonho é estar do seu lado, tirar uma foto com você. Te convenceu, Maurão? Não, tem que fazer loucura de amor, bicho. Grite pelo Calypso! Que grito? Joelma, te amo! Tá vendo? Calypso! Bom, vamos continuar, eu vou conversar com a Joelma, daqui a pouco eu volto. E agora eu vou ter o prazer de conversar com a Joelma. Joelma, pô, muito legal estar aqui contigo, viu, pra falar do álbum novo, tudo. Ainda mais quando tem uma galera ali atrás, ó, pode gritar aí, gente. Eu queria falar um pouquinho do Eternos Namorados. E eu queria começar perguntando logo de cara, qual que é a grande dica que você pode estar pra estar tanto tempo junto com a mesma pessoa, trabalhando junto? É, o meu segredo é me agarrar com Deus todos os dias, entendeu? E aí tudo na minha vida dá certo, minha família, meus filhos, meu casamento, meu trabalho, tudo que eu faço, graças a Deus, eu sou bem abençoada, sabe? Eu vi que tem até música em espanhol, é como se pronuncia o nome da música certinho, porque o meu espanhol não tá tão bom assim, é Perdiste el Trono, sim. Arrasou. Sim, sim, olha, yo hablo muy bien. Como que surgiu essa música? Por que vocês resolveram gravar ela no álbum? É porque a gente recebeu muita cobrança, né? A gente sempre cruzava nos aeroportos aqui no Brasil pessoas que falam essa língua lá, na Bolívia, do Peru, né, da Argentina, do Paraguai e tudo mais, e ficavam perguntando por que que a gente não fazia um trabalho em espanhol. Aí você, poxa, agora tá na hora, né? Né? De gravar, a galera cobrou tanto, então vamos fazer, vou me esforçar, vou estudar, vou me matar, mas eu vou fazer. Obrigado, boa sorte pra vocês, João. Isso é Calypso! Se você acha que nós estamos na fila do Justin Bieber, tá errado. Olha só com quem que eu vim conversar hoje. Pera aí, pra ficar organizado, eu vou lançar agora aqui o X Factor do plantão. Vem cá você primeiro. Como é seu nome? Fábio. Fábio, você ama Calypso? Eu amo, 8 anos. Fechado, fechado. Ó, você vai ser o jurado, fica aqui. Vai lá. Entre tapas e beijos, é ódio, é desejo, é sonho, é ternura. O casal que se ama, até mesmo na cama, e assim vou vivendo. Aê, pera, pera. Quieta, menina. Qual que é a nota? 10. Aê! Mais um candidato, você, vem cá. Oi, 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 beijo, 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 beija, me beija agora. Oi, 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 beijo, me beija, me beija. Qual é seu nome? Débora. Ele vai ser a bailarina. Pega o microfone, cante e dance. E você é muito fã? Muito, 10 anos já. Gente, uma salva de palmas pra ele. Uma salva de palmas pra ela. E uma salva de palmas pros dois. Vocês levaram, foram os campeões. Como é que vocês se sentem em serem os primeiros vencedores do X Factor do plantão? Ai, muito bom! Isso é Calypso! Isso é